Fala aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem vos fala é o Odesign. Sejam bem-vindos pessoal a mais um vídeo aqui no canal. Depois de muito tempo pessoal, eu resolvi trazer mais um vídeo tutorial para vocês. Mas o canal voltou? Não sei. Não sei o que eu vou fazer, não sei o que eu estou fazendo aqui gravando este vídeo, na verdade. Bom, na verdade é que eu quero trazer para vocês umas dicas sobre como você pode melhorar a sua Cartoon Minecraft, né? Então, pessoal, eu participo de uma team. Na verdade, eu participo de várias teams, né? Então, eu pedi para alguns. Para uma dessas teams me mandarem uns desenhos. Na verdade, eu peguei alguns desenhos deles e vou trazer aqui para vocês aqui os erros mais comuns que eles cometem. Então, resolvi pegar algumas cartoons deles e fazer um vídeo, né? Assim fica mais explicado não só para eles, mas para todo mundo, assim, no geral. Todo mundo que gosta desse tipo de desenho, esse estilo, ok? Uau! Então, vamos lá, pessoal. Primeiro cartoon que eu vou jogar aqui é cartoon do Pedro Drawings. Se tiver canal, eu vou deixar o canal dele aí na descrição também para você ver a evolução dele depois desse vídeo, né? Bom, eu espero que ele evolua depois desse vídeo. Bom, beleza pessoal, vamos lá. O que que nós temos aqui? Nós temos aqui a cartoon dele e a dica que eu quero dar pra ele e pra vocês, pessoal, é sobre roupa, entende? E temos uma série de coisas erradas aqui nessa roupa que remete às dobras, né? Primeiramente, às dobras. Muita coisa estranha acontecendo aqui, outras aqui assim, entende? Nessa parte aqui também. Então nós vamos corrigir isso, beleza? De uma forma bem simples e prática. O que eu vou fazer aqui agora primeiro é tirar um sketch de todo o desenho dele. Então, pessoal, nós temos aqui agora o que seria um esboço, né? Da cartoon dele, ok? E a partir daqui, então, vai ficar muito mais fácil pra gente poder trabalhar. Então, pessoal, navegando aqui pelas interwebs aqui, eu peguei uma referência aqui muito similar à pose que nós temos aqui do nosso querido Pedro. Então, vamos dar uma analisada aqui primeiro no nosso modelo real, entende? Porque é a partir disso daqui que nós iremos conseguir focar nas nossas correções, entende? Então, o que nós temos aqui primeiramente? Eu já expliquei, pessoal, em um outro vídeo, o que são pontos de tensões, né? Pontos de tensões, pessoal, são essas áreas em que o tecido ele fica mais esticado, entende? Então, é geralmente onde tem músculo, né? Onde tem um volume um pouco maior, que vai criar, então, que vai impedir de criarem dobras nas roupas, entende? Então, esses são pontos de tensões, pessoal, que nós temos para nos basear naquilo que a gente precisamos, entende? Porque a partir desses pontos de tensões é que nós vamos conseguir gerar as dobras de maneira correta, entende? Então, como é que nós vamos entender como é que funciona essas dobras dessa manga aqui, dessa camisa, né? Primeiramente, pessoal, nós temos que observar para onde estão indo as dobras, entende? Perceba bem, ela está saindo do ponto de tensão, que seria essa parte aqui, a extremidade do braço, né? Então essa parte ela não gera muita dobras, então as dobras elas vão cair para o lado oposto, entende? Então, ó, se você prestar bem atenção e refazer os traços aqui, ó, você já consegue adquirir algum tipo de dobra aqui, entende? E elas sempre acumulam aonde vão ter bastante tecido, né? Nessas partes é aonde tem as articulações do braço, né? Então ela vai conseguir um pouco mais de dobra. No caso aqui, nós temos um músculo que fica bem aqui, que é o bíceps, né? Ele tá servindo como ponto de tensão, né? Então, as dobras vão sempre seguir um lado oposto, ó. Tá vendo, ó? Meio que essas dobras meio que não fizeram tanto sentido, mas mesmo assim elas estão certas, entende? E aqui na parte do peitoral também, ó, se nós imaginarmos aqui o peitoral do cara, que ele vai estar mais ou menos assim, aqui a clavícula, entende? Então, essa parte maior aqui, ó, onde tem o volume, então nessa parte aqui ela vai gerar, né, sempre no sentido oposto, as dobras, entende? O caimento da roupa também vai acompanhar aonde tem maior volume, entende? E por aí vai descendo aqui a manga, vai dando algumas rugas, porque a camisa ela tem uma folga, uma parte um pouco maior, então ela vai gerar dobras aqui nesse finalzinho aqui do braço, do antebraço. E ela vai ficar apoiada sobre a mão, então a mão vai servir como barreira para que essa camisa tenha uma dobra e o tecido fique acumulado ali em cima. Então agora vamos entender como que nós vamos aplicar isso aqui na nossa cartoon. Primeiramente eu vou deixar aqui o esboço em azul, então vamos lá. Primeiramente nós temos aqui um cinto que já está errado, né? Ele está saindo dessa parte aqui, ó. Ele está errado, então. Ele deveria estar saindo na parte de cima, entende? Dessa forma assim, ó. Primeiramente vamos fazer primeiro esse cinto, que a partir dele a gente vai conseguir gerar os tipos de dobra. Beleza, fiz aqui o cinto aqui bem a grosso modo mesmo, só pra gente ter uma noção do que vai acontecer aqui, beleza? Agora vamos entender aqui o tipo de camisa que ele tá usando. Ele tá usando uma camisa que tem uma espécie de gola V, dessa maneira assim. Então nós vamos primeiro definir essa parte, né? E eu acho que apenas um lado já é suficiente pra gente ter uma noção daquilo que nós queremos. Agora lembra que aqui nós temos o ponto de tensão, que fica bem nessa parte, bem nessas áreas. Aqui nós vamos colocar ele também, ó. Essa parte aqui a gente já pode colocar um pouco dessas dobras, dessa maneira assim, ó. Mas bem pouco mesmo.
Então, uma coisinha assim já está muito bem resolvido já. Agora, ele fez aqui uma coisa que ficou muito estranha, que foi essas dobras assim, dessa maneira. Olha só, ele fez isso daqui, ó. E aqui ele dobrou desse jeito, que ficou bastante estranho. Como que eu faria essa parte aqui? Simplesmente eu não faria. Simplesmente não precisa fazer dobras em cima da camisa aqui do cinto dele, entende? E essa parte aqui que ele fez, essa parte interna aqui do braço também, feito de maneira também errada, pessoal. Então vamos ajudar ele aqui a fazer do jeito certo, beleza? Primeiramente, nós temos aqui o caimento, né? Onde tem a parte de tensão, que seria aqui em cima. Você pode colocar um volume pro corpo, né? E aqui, a partir daqui, dessa parte aqui, ó, a gente pode colocar então as dobras dessa maneira, ó. Não precisa ser muita coisa, você pode deixar a dobra sair um pouco para fora do desenho, que é para dar um volume. E aqui você pode estar colocando uma dobra sobre a dobra, né? Ó, aqui você pode continuar o caimento. Olha aí, pessoal, você já consegue perceber uma enorme diferença já, né? Ah, nós temos aqui o ponto de tensão, parte do ombro. Essa parte lateral do braço também é um ponto de tensão e vai gerar uma dobra bem menor, saindo da parte dela, né? Da parte de tensão para a parte que vai ter mais dobras, né? Que é a parte oposta a essa parte tensionada, entende? Então aqui eu posso colocar algumas dobras a mais, entende? Se eu quiser. Posso estar sempre corrigindo, né? Alguma coisinha ou outra e tá gerando umas dobras um pouco a mais, assim, ó. Bem aos poucos mesmo. Percebe que tá ficando mais similar um corpo humano, né? É essa a ideia mesmo. Beleza, vamos passar aqui agora para essa parte lateral aqui, ó, que é bem simples também, a gente não vai precisar fazer muita coisa. Galera, nessa parte aqui do ombro, ele até que fez certo. Ó, ele não precisa, a gente não precisa colocar muitas dobras aqui, ó, na verdade, porque tem uma certa gravidade acontecendo aqui, né? Então a gente pode colocar uma coisa bem suave mesmo. E aí, se a gente concluir aqui a parte da cabeça, né? E nós temos aí então esse resultado, ó. Então, pessoal, vamos aqui agora para um outro exemplo, entende? Nós temos aqui uma coisa que acontece demais, mas demais mesmo, que é essa poluição na roupa. Vocês fazem demais, cara. Isso, nossa, cara, isso deixa muito triste. Sério, galera, sério, isso me deixa muito triste, sem ter noção. Mas vamos lá, né? Vamos tentar corrigir umas coisas que está acontecendo aqui. Primeiramente, que o Noiado Drowns aqui fez, ele deixou tudo bem quadrado mesmo, né? Os vincos, assim, da cartoon dele tá bem quadradinha. E ele só suavizou aqui na parte do rosto aqui, deixando o rosto mais arredondado. E isso não vem ao caso agora, como vem essas coisas sobre estilo, porque isso é um assunto para um outro vídeo, beleza, pessoal? E o que ele fez aqui de errado, pessoal, foi como ele finalizou, como ele coloriu a cartoon dele, entende? Como ele fez tudo quadrado, então não parece uma coisa real. Se você for olhar bem o volume, aqui tem um volume preto, né, umas partes bem escuras e seguido de uma parte bem branca, bem mais clara, né? E isso deixou como se fosse protuberâncias, né? Na cartoon e não como se fossem dobras de roupa. Eu vou novamente aqui tirar um sketch. Beleza, pessoal, temos aqui a sketch, ó. Imagino que tenha sido mais ou menos isso que ele tenha esboçado antes de criar a cartoon, né? A questão da posição não é o caso agora, viu, pessoal? Quero apenas mostrar para vocês como que nós podemos resolver a questão das dobras de roupa, entende? Como que nós devemos olhar e poder reproduzir de maneira correta, ok? Então, acho que nós já entendemos aí de onde vem o ponto de tensão e as dobras vêm logo a seguir no lado oposto ao ponto de tensão, né? Então aqui nós já podemos imaginar que aqui nas junções aqui do braço, na articulação, vai gerar uma dobra. Como aqui ele está usando uma camisa que aparentemente seja uma blusa de frio, né? Uma coisa do tipo. Então nós podemos usar e abusar aqui das dobras, né? Primeiramente, cara, nós temos aqui o ponto de tensão maior, que seria essa parte de trás aqui, ó, certo? Seria o maior ponto de tensão nesse momento aqui, ó, nesse braço que está em primeiro plano. Sempre começa, pessoal, pelo primeiro plano, porque a partir dele você vai ter uma visão muito melhor do que virá a seguir, entende? Então, primeiramente, aqui nós vamos colocar aqui, ó, uma dobra mais ou menos assim, ó, entende? Pode reparar, pessoal, que eu sigo meio que um padrão daquilo que eu quero fazer, entende? Porque assim vai ficar muito mais simples para mim terminar a cartoon posteriormente. Então, ó, eu posso fazer aqui mais uma dobra, mais uma caída. E essa parte reta aqui simplesmente vai ser reta mesmo. Não tenho que... Mas, nós temos aqui uma caída, né? Coisa que ele fez, que ele tentou fazer ali com as cores, né? Nessa parte aqui ele acertou, pessoal. Ele fez certinho mesmo. O que eu faria aqui, ó, era só o seguinte, ó. Colocar só alguns relevos dessa maneira assim, ó. Nada muito chamativo. E nessa parte interna do braço aqui, ó, né? Nós podemos estar fazendo dessa maneira, ó. Eu posso estar puxando aqui, fazendo aqui mais umas dobras. Pouca coisa. Essas coisas, pessoal, elas têm que ser sugestivas, entende? Elas não precisam ser definidas. Você apenas sugere, né?
algo que você vai fazer posteriormente, que você vai definir um pouco mais pra frente, entende? Então vamos finalizar aqui essa parte de trás. A gola que ele fez é uma gola mais quadradinha, então eu vou tentar obedecer aqui o que ele fez, que é pra gente não fugir muito do que a ideia principal do brother ali, beleza? Aqui que ele tentou fazer aquela ruguinhas, né? Simplesmente você podia pegar alguns traços assim, ó. Bem pouco mesmo, ó. Quanto mais simples você puder fazer, melhor vai ficar o seu desenho depois, entende? E aqui na parte, né, das axilas também vai ter umas dobras, né? Então você pode estar puxando uma coisa bem pouquinha mesmo assim, ó. Bem pouquinho, entende? Não precisa ser muita coisa. Na parte de trás aqui, a parte do braço, também temos um plano um pouco mais elevado. Então a gente pode estar também colocando aqui umas dobras um pouco mais aparentes, né? Ele finaliza ali a mão de uma forma que eu não entendi muito bem o que ele quis dizer. Eu vou deixar ela simplesmente assim. Assim, ó, sem muita coisa, entende? Eu vou finalizar desse jeito aqui. Lembrando, pessoal, que essas aqui são apenas dicas, tá? São apenas algumas dicas que eu queria passar pra vocês melhorarem essa questão de dobras de roupa, entende? Porque é algo que realmente, realmente, pessoal, isso me incomoda bastante, viu? Quando eu vejo vocês desenhando cartoon. E é uma coisa que eu até entendo, porque realmente é um pouco complicado mesmo essa dobra de roupa. Mas depois que você pega o jeito, depois que você entende como que funciona, se tornando uma coisa mais simples, entende? Tá aí mais uma sketch, entendeu? Onde a gente podia se baseando, né? Uma coisa que a gente pode estar estudando aí. Então vamos para um terceiro e último exemplo aqui, pessoal. Essa cartoon aqui, pessoal, do Phantom Drawings, né? Eu acho interessante trabalhar sobre essa cartoon, simplesmente pelo fato dela tá com um capuz aqui, né? Meio que gastado, rasgado aqui. Eu acho interessante a gente poder trabalhar sobre o capuz também, né? Porque vocês fazem muita roupa com moletom, né? Esse tipo de roupinha assim, mais casual. E eu acho que vale, é muito válido também a gente tá colocando isso, beleza? Lembrando, pessoal, que o foco aqui não é a arte final, não é a cartoon em si, é somente a roupa, entende? As dicas que eu tô dando aqui é somente para as roupas, né? Não é uma crítica pessoal, não é nada desse tipo, não é pra atacar os desenhistas nem nada disso. Tanto que eu pedi autorização pra todos eles, para que eu pudesse estar fazendo aí vídeo e postando pra vocês, beleza? E é uma coisa boa pra todo mundo, entende? Então é nóis. Só curte o vídeo aí. Então é isso aí, pessoal. Temos aqui o sketch, né? Daquilo que seria a finalização da cartoon dele, né? Temos aqui a engenharia reversa, né? Ele pode ter posteriormente esboçado. Então nós vamos trabalhar em cima disso daqui agora. Esse aqui eu vou fazer bem assim, direto com vocês, pra vocês entenderem exatamente como que acontece essa questão do capuz. Então, novamente aqui, pessoal, a gente vai aqui para as webs, né? Catar aqui uma referência lá no Google, uma pesquisa bem simples, tipo capuz, né? Uma coisa bem paia mesmo, bem simples de se encontrar. Bom, pessoal, temos aqui então um capuz aqui branco, né? E se você repassar por cima, você vai ver que eles se fecham aqui, tem? E ele vem aqui por cima, ó, dessa maneira. Olha só como que isso é bem simples de ser reproduzido. Entende? E aí você tem aqui os pontos de tensões aqui do ombro, da parte aqui das axilas e o caimento da roupa normalmente. Temos aqui agora escuro, né? É o mesmo capuz, só que ele é escuro, entende? Então vamos fazer aqui as cegas aqui, ó. Vamos só simplesmente rabiscar, sem pensar muito. Esse cara aqui já parece até uma cartoon de Minecraft, né? Ele é quadrado, cara bizarro, mano, estranho pra caramba. Bem rapidinho aqui, nós já temos aqui o esboço, né, daquilo que seria o capuz, entende? Pode ter ficado um pouco estranho aqui, primeiramente, mas a cartoon vai fazer muito mais sentido, ok? Como vocês viram aqui, ó, ela tem uma parte aqui de cima, né, que é o maior ponto de tensão nesse caso. Nós podemos, então, pegar aqui um volume, ó, pegar aqui do meio, do centro aqui da cabeça, do nosso cartoon, e já puxar até aqui no meio do corpinho do personagem, entende? Então esse tecido ele vai dar a volta aqui na cabeça, ó, dessa maneira, vendo? Você pode estar fazendo desse jeito aqui, igual eu tô fazendo. Olha só, posso colocar um volume e posso puxar aqui, ó, aonde o pano vai se encontrar com o outro que vai vir aqui de trás. Então a gente pode estar fazendo dessa maneira. Olha só que interessante, pessoal. Uau, isso é muito, muito tranquilo de fazer, pessoal. Muito tranquilo mesmo. Aqui agora vai gerar algumas dobras. Aqui também, vou colocar umas dobrinhas. E aí você pode estar continuando aqui a sua cartoon. O interessante é você fazer um traço meio que na diagonal, assim, pra poder fechar. E não fazer um traço reto, assim, ó. Você fazendo assim ele na diagonal, você dá uma sensação maior de volume. Então você fazendo assim, ó. Olha só como é que ele vai acompanhar mais o corpo, ó. E eu posso deixar mais tecido pra fora, entende? Ó, vamos colocar aqui então de uma vez. As dobras tem aqui na axila, entende? Bem pouquinha mesmo. Agora aqui no braço aqui também é bem fácil, né? A gente nota ali que ele tem uma outra camisa por baixo. Camisa essa que faz um arco, né? Bem aqui assim, ó. Nós podemos também colocar aqui poucas dobras, a parte de dentro da camisa, entende? Não como ele fez aqui.
pra dar um zoom pra vocês, que ele fez um traço pra cá e o outro pra cá, assim, ó. Na verdade, ele tem que seguir sempre o mesmo movimento, ó. Entende? Se eu fizesse isso aqui pra cá, ó, ele ficaria estranho. Parece que ele tá acompanhando essa outra dobra daqui, ó. E não é isso. Ele tá acompanhando esse movimento aqui, ó. Ele tá fazendo esse movimento, ó. Entende? Então, o tecido ele vai acompanhar também o mesmo movimento, entende? Agora aqui nós temos o ombro aqui que tá por cima do capuz. Então, a gente... Vamos lá fazer a mesma coisa que eu sempre faço, né? Lembrando que aqui tem um volume, né? Ó, desse jeito assim, eu não preciso finalizar. E agora a gente pode colocar a parte da outra camisa. Sempre gerando, criando volumes. E beleza, passando pro outro braço agora, que vai ser praticamente uma cópia do que nós acabamos de fazer. Sempre pensando em criar volumes, né? Na parte da calça aqui, ó, você deve estar se perguntando como é que você faria então, dizer. Na parte da calça, cara, é muito simples também, ó. No caso dele aqui, ele fez como se fosse a calça colada, entende? Eu, no meu caso, eu faria essa, como é que chama isso? Acho que é baguilha, né? Não sei o nome dessa porrazinha. Isso aqui, dessa maneira assim, ó, ou só um traço no meio mesmo. E a virilha também é como se fosse a axilas, né? Então ela funciona da mesma maneira, né? As dobras. Olha só que interessante, pessoal, que isso ficou. Fala que não ficou muito mais interessante, pessoal. Olha, fica bem mais suave. E para finalizar o movimento, você pode estar colocando aquelas cordinhas, né? Do capuz, que serve para prender o capuz, né? Pode estar desenhando elas assim também, de forma bem simples, ó. Pode fazer ela um pouco maior que a outra, que é para dar uma sensação de movimento ainda mais dinâmico, hein? Você pode fazer do jeito que você quiser, na verdade, né? Você pode deixar uma coisa bem mais dinâmica, bem mais louca. Caramba, meu... Muito estranho. E tá aí, ó. Simples, rápido e prático, tá vendo, pessoal? Muito tranquilo de fazer, ó. Muito tranquilinho mesmo de fazer. E com isso, pessoal, nós encerramos, então, mais esse tutorial, né? Tutorial ou dica? Acho que é uma dica, né? Pode ser mais pra uma dica, entende? Isso aqui, pessoal, que eu fiz aqui é apenas um pré-esboço ainda, entende? Não é nem um desenho finalizado, não é nem uma line art ainda, entende? Então... A partir daqui ainda teria muito trabalho para frente, ainda teria muito traço, muita coisa que nós podemos resolver ainda e colocar e acrescentar e whatever, né? Coisas que vão agregar ainda mais detalhe ao seu desenho, pessoal, beleza? Então procure referência, procure como são as roupas de verdade e tente reproduzi-las, tente desenhá-las, faça um desenho por cima da roupa, como eu fiz aqui com esse cara, entende? Que você vai começar a entender melhor como que funcionam essas dobras de roupa, beleza, pessoal? Então, é isso aí, ó. Muito obrigado a vocês que estiveram comigo até aqui. E repasse para esse vídeo para os seus amigos aí que também desenham cartoons e tem essa certa dificuldade, beleza, pessoal? Então, vou ficando por aqui. Muito obrigado e falou!